E aí, dinossauros e dinossauras consagrados e consagradas, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Ô, mano, porque eu entrei aqui, hein? A mais um vídeo de Pokémon. Inflamed Red. Bom, para mais um vídeo de Pokémon Inflamed Red aqui do canal. Então, se vocês querem ver aí, já deixa o seu like, se inscreve e bora, cara. Ontem eu não fui gravar vídeo porque eu tô de viagem, galera. Sim, eu tô de viagem. Mas, Gustavo, as aulas começam dia 1º de agosto. Não, cara, não é assim. Não é assim que funciona na minha escola. É, em julho eu não tive trabalho, né? Eu não tive, como é que diz? Eu tive aula. Eu só tenho... Agora as minhas férias só são em agosto. Então, cara... bora, fio! Apesar que eu tô... Só tem vezes que eu brinco um pouco, mas tudo bem. Mas eu estou de viagem, cara. Eu tô de viagem. Eu não estou na minha casa. Eu não estou... Na minha metrópole. Então, cara, vamos lá mostrar aqui como é que tá o time. Bom, é Pokédex, tá a mesma coisa, não mudou nada. E, cara, olha aqui, temos novidade no time, né? A Gustava tá a mesma. Ela tá aqui. Eu fui lá, galera, lá em, como é que diz? Lá em Cerulean. E tinha um Move Tutor. E ele ensinava Stone Edge. E eu, assim, achando que o Tyrantrum aprendia, ele não aprende. Eu fiquei assim, não é possível. Mas assim, vocês notaram que cadê o nosso querido e maravilhoso Stark? Pois é, foi trocado pelo Lâmina. Que, cara, é adamante. Demorei um pouco pra achar ele. Mas enfim, vamos lá. Ele tem a velocidade grande e tá aqui o moveset dele. Eu gostei, cara. Eu acho que vai ser esse o moveset dele. Mas vamos lá, né, cara? É, mas de resto tá tudo bom. Bom, enfim, eu enfrentei um monte de raids, essas coisas. E eu consegui uma Harry Candy. E eu consegui esse Black Argo. Algo. Que eu não sei pra que serve. Eu não tô entendendo nada. Eu não sei se é um item pra usar, pra equipar. Mas eu não vou fazer nada, não. Então, Gustavo, evolua para um lindo, maravilhoso, gostoso Krokorok. Cara, ela vai ser muito útil. E vocês se perguntam, Gustavo, por que o nome Gustava? Porque assim, existe um crocodilo, né? Um crocodilo australiano, ó. Opa, vem aqui, peraí. Ah, ele ensinava o Whirlpool. Peraí, ele ensinava qual? Ô, caralho. Nevermind. Sandstorm. Ah, esses negócios, esses moves que coisa prioridade, né? Bom, enfim. É porque antigamente existia um crocodilo gigante do Nilo que se chamava Gustave. E ele, esse Gustave aí, ele era, como é que se diz? Ele era o comedor de devorador de homens. Ou seja, ele é registrado matar mais de 500 pessoas lá na África. Ele até hoje não foi capturado. Ele ainda existe. Mas não sabe onde ele tá, né? Porque ele não foi capturado, como eu disse. Então, né, macho? Tem que tomar cuidado, hein? Se você mora na África e vê um aí... brincadeiras à parte, cara. Brincadeiras à parte, mas não é verdade não. Que eu não vou ficar xingando vocês, não. Opa, mano, Morbeko. Desgraçado, hein? Bom, cara. Então, assim... Como ele é macho, eu queria Gustave. Mas o problema é que veio fêmea. Magnet Rise, o que que ele fez? Ah, filho do corno! Filho do corno! Usa o Magnet Rise pra voar esse fela da gaita. Desgraçado, tá. Alola Raichu. Tá, enfim. Como eu tava dizendo, aí sim, cara, como ela é um crocodilo, eu fui ver quais são as inspirações do Krokorok.
E o Crocoroc, ele é baseado no crocodilo no crocodilo do Nilo. Porque, assim, os crocodilos do Nilo, eles são mais terrestres do que aquáticos, que nem a maioria de crocodilos jacarés. Então, eu decidi chamar ele de Gustavo, porque eu já me lembrei do nome bem da hora. Só que aí tá. Bom, agora vamos lá enfrentar esse vagabundo. Ele começa... vamos fazer a mesma estratégia que a gente sempre faz. Que é começar com o Steph Rock do Rex. Então vamos lá. Vamos começar aqui com o Steph Rock. Pra já começar a dar dano. E um Max Knuckle. Max Knuckle não, Brick Break. Pronto. Agora ele vai atacar o Vikavolt. Vou usar um Crunch. Nossa senhora! Tá, mas enfim, o que importa é que pelo menos funcionou. Bom, vamos lá usar aqui o Crocoroc. Crocoroc, que ele tomou um... Não, Max Quake, não, ele tem Levitate, tá. Eu sei que esse filho da puta tem... Levitate. Então, vai tomar um Max Rockfall. Filho do corno! Caralho, velho, o bicho não morreu! Tá, enfim, vamos lá, Amanda. Amanda tem Crunch. Nossa, velho. Nossa, cara, agora eu duvido que os outros ganham. Infelizmente eu não vou poder usar, como é que diz, item não. Rotom, fudeu. Oh, fudeu. Oh, fudeu nada. Bom, pelo menos o que importa é o Steph Rock, que o Steph Rock ele já... Oh, mano, Granda Raichu tomando um Scald, ó. Um Scald. Um Scald! Caralho. Ah, esse aí eu não sei se tem hipótese. É, não tenho hipótese. Vamos meter o Grovyle, que isso não é alguns moves pra ele. Dá save state pra casa que esse filho da puta erra. Você não vai errar, ô seu desgraçado. Nossa, eu não sei porque eu... Macho, tomara que você me obedeça depois, cara. Statistic, light screen. Chromatic Ball? Que bicho é? Que ataque é esse? Ele tá fazendo de propósito, né, o... Nossa, cara, eu não vou ter hipótese. Eu duvido que o Scyther ganhe. Eu duvido. Duvido. Vou até dar um save state. Aê, ganhou! Nossa, velho, que bicho escroto, cara. Nossa, eu fico com ódio, cara. Você não fica com ódio, mano, disso? Tá, agora vamos lá. Aqui a gente achou um Scyther aqui. Então vai. Agora eu acho que o level cap quebrou. Acho que a gente já não tem mais o level cap. Então vamos lá. Ô, desgraçado, posso escapar? Nossa senhora. Tá. Mas enfim, se vocês saberem o que esse Black negócio faz, só digitem aí nos comentários que eu vou ler tudo. E eu dou coração se vocês me ajudar, cara. Meu Deus, aqui é o quê? Opa, mais uma raid. Vamos... O Ash, cara, vamos com o Ash, velho. Ixi, Maria. Ah, foi com bom, porque ela é fada e eu sou voador. Coloca aqui. Max Aristan. Vai aumentar minha speed. Nossa, cara, tirou bué dano. Tirou bué dano. Max Overground, Max Strike, deixa eu ver. Nossa, tirou bué dano, hein? Ah, e ele tem cartão vermelho, cara. Tá, vamos dar um... Nossa, fodeu. Tá, agora vamos dar aí um Max Guard. Max Guard, eita porra. Ah, o Lâmina virou Lâmina de novo. Tá, mas agora já era. Vou usar dois Swords Dance, destruir ele. Destruir ela, no caso, é uma fêmea. Já posso usar... Nossa! Filha de um corno! Filha de um corno! Boa, pelo menos morreu. Vou capturar pra... Só pra dizer que... Capturei, mas eu não vou usar ela não, cara. Fla bebê. Ó, a gente ganha isso que é bom pra vender, cara. Bom mushroom.
As coisas são boas pra vender. Pra ganhar uma grana. Grana, grana, grana. Ah! Caraca, velho. Foi meio suspeito, mas tá. Enfim. Cara, agora eu vou evoluir a porra do Sceptile e do Greninja, cara. Eu vou agora, agora. Se o bicho continuar me obedecendo, quando virar Sceptile, eu juro, mano. Eu juro. Se no ginásio, eu vou dar só uma chance pra esse vagabundo. Vamos lá, Grovyle. Vamos ver se você é o desgraçadão. Aí sim, eu. Ah, que é o Aero Ace. Eu vim pra cá pra enfrentar essas raids aqui. Que elas são da hora de enfrentar. Esse cabinho aqui ferrou o quê? Esse cabinho. Que Trainer Fox 7 Porygon. Ixi, eu acho que fui meio burro, mas tá. Vamos lá, dá um. Max. Knuckle. Meu ataque vai aumentar. Freak Room. Ó. Ah! Se danar! Boa. Troca o Grovyle pro Sasuke. Bom, eu não vou capturar o Dodu. Não gosto dele. Não, não é gosto, mas. Eu não quero. Não dessa vez. Agora deixa eu recuperar aqui os malditos. Não sei se ele tá obediente, não. Só não sei isso. É que eu passei aqui mais cedo, cara, pra enfrentar essas raids e tal. Enfrentei esses treinadores aqui também pra treinar um pouco. Vamos lá, aqui. Ah, essa menina não enfrentei! Ah, enfrentei não. Olha, parece que tá mais obediente. Nossa, que charme. Tu tá de brincadeira, né? Tá de brincadeira, Grovyle. Tu não. Tu ainda tá desobediente! Ah não, velho. Ah não. Ah não, velho. Ah não. O meu Grovyle é mais Special, parece. Special Defense é. Tome. Tome. Opa! Quase upou! Grovyle tá da hora, hein? Ó, Linktung. Linktung é Drain Punch. Filho da mãe. Caraca, cara, o bicho ele continua. Mas ele tá menos obediente. Tá de brincadeira comigo, o Linktang. Tá atirando comigo! Tu tá atirando comigo! Ah, pelo menos a Nerd Ball é da hora. Morri! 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 Opa, aqui é o quê? Ah, posso, posso. Bom, porque assim, cara, eu vi, né, nos manuais do jogo. Deixa eu ver quantos meninos a gente tem. 12, dá pra jogar um pouquinho. Tá, é que eu vi nos manuais do jogo que isso aqui é bom, porque a gente ganha item. Itens. A gente ganha mais coisa. É Max Overgrowth. Tá, e o Grovyle vai destruir. Destruir. Vou usar só um Max Flurby. Um Max Flurby. Só pra tirar essa. Ah, já tirou. Já tirei já o negócio. Já tiraram. Pronto. Fibas é bom pra ter um Milotic. Mas eu vou capturar só pra capturar mesmo. Não tô nem aí pra Fibas ou pra um Milotic. Pelo menos por enquanto, eu acho que. Ó, Harry Candy, ó, a gente, quantas a gente ganhou? Ó, esses pet rings, essas coisas aqui, tudo são boas pra vender, mas deixa eu ver. Três, peraí, vamos lá. Vamos dar um aqui, pronto. Evolua, Sasuke! Evolua pro lindo, gostoso e delicioso Greninja. Walter Shuriken. Walter está, tira 15 de dano. E é special, não, não vale a pena não. Tá, então. Depois de muito tempo, Grovyle! Vire um lindo, delicioso e gostoso! Sip Legend, fião! Do Alchomp. Acredito eu que ele é dragão agora. Deixa eu ver aqui. É Exizor, Energy Ball, Leaf Blade. Nossa, o problema é que é muito bom. Vou tirar o Exizor. Exizor não é, vai ser muito útil pra mim. Cara, agora a gente tem dois monstros no time. Dois monstros. Grandes os moves que eles aprendem. Ô, desgraça. Sai daqui, velho. Tá, Sceptile. Vamos ver. Furcutter. Leaf Storm. Night Slash. Não vale a pena, não. Não gostei muito, não. Tá, agora Sasuke. Star, Night Slash, Roleplay, Meat Block. Shadow Sneak, ó.
Shadow Sneak é da hora pra atacar primeiro. Vou ensinar o Night Slash porque ele é Dark. Night Slash era 70, mas tudo bem, não faz mal. Melhor do que o Ice Punch porque a gente já tem o Ice Beam. O Ice Beam ele aprendeu com o Move Tutor. Ah, e esse caminho aqui me disseram que era bom. Por causa disso, ele ensina Aura Sphere, que ninguém aprende. Ele ensina também Vacuum Wave, Super Power, Close Combat. O Rex aprende, cara! Nossa, é nóis, cara. É nóis, no lugar de Brick Break, com certeza, cara. Nossa, Rex. Tá foda. Fodíssimo. Fodíssimo. E eu já enfrentei esse cabo aí, né? Que vocês viram agora, do Alchomp. Ah, errou. Ignorou. Mas ainda assim, cara. Mesmo ele sendo assim, ele tá menos obediente, cara. Eu tô notando isso. Tá, vamos passar. O Sneasel de Hisui. O Hisui Sneasel. Mais conhecido, né? Opa, agora vamos lá ver como. Sep Legend. Opa! Extrasensorial. Acredito eu que ele já é dragão, cara. Eu acho. Filho de um corno! Oh meu Deus! Céu! Sai! Vou treinar agora o Scyther. Nossa senhora! Filho de um corno, cara! Não, macho, mas agora é sério. Cê, agora para papo sério. Vocês têm que fazer os melhores raids do Gotadino, cara. Se vocês não fazerem isso, eu juro, fico triste com vocês, cara. Tá. Do Wing Beat, Dual Wing Beat, não gosto desse ataque, ele é um ataque assim que deixa muito a desejar. Um Gligar, Gligar também é bom para ter um Gliscor, mas eu não vou usar, pelo menos eu acho que eu não vou usar nessa série, mas tá. O filho da gaita, desgraçado. Nossa, cara, um Pokémon. Nossa, porque o cara tem todos os Sasuke, vamos ver agora. Será que ele já tem a habilidade lá do Ash Greninja se eu derrotar um Pokémon? Tô pensando aqui. Deixa eu ver. E pior que tem! Ah, meu Deus, Ash Greninja, cara! Tem um Ash Greninja! Rapaz! Agora qual é o level cap que eu não tô ligado aqui? Qual é o level? Eu vou pesquisar aqui qual é o level cap de cada jogo. Eu acho que é 55. Rapaz, temos. Bruno, parou. Rex, mecânica. Nossa, eu usei errado. Era pra ter usado o outro, o Close Combat. Nossa, cara, o bicho é bruto. O bicho é bruto. Rex com Close Combat, Outrage. Ó, Razor Wind. Razor Wind é bom, tira 100 de dano. Nossa senhora. Trocar, acho que no lugar do Slash. Não, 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 trocar não. Trocar não, melhor deixar assim do jeito que tá. Ô, mas esses Pokémons do caralho fica só aparecendo, cara. E outra que ele não deixa o Scyther escapar, é incrível isso. Eu acho que eu vou deixar o Sasuke na frente. Vamos lá. E outra que se eu matar um Pokémon, fico, ó. Se eu mato um Pokémon, eu viro Ash Greninja. O que eu acho que é bom, cara. O Sasuke é da hora demais, cara, ter usado ele. Não me arrependo. Olha, não posso escapar, mas é a melhor coisa. Oxi. Oxi, eu não ativei a habilidade dele. Eu não ativei a habilidade dele, era pra eu ter matado, não. Ah! Pronto, eu tenho que usar o Water Pulse, será? Stone Johnny. Nossa, esse Pokémon é horrível, cara. Eu odeio ele. Nossa! Destruiu o meu Ash Greninja, cara. Nossa. Sceptile, vai lá. Sceptile bosta. Sceptile bosta. Ó, pelo menos. O Dualchomp não é muito da hora não, cara, pra ele. Não sei não, viu? Minhor. Nossa, esse Pokémon do caralho não, mano. Tudo menos ele. Não tem outro Pokémon da hora, não. Ah, Litplay já é da hora. Litplay já é. Nossa, quase Big Power. Nossa senhora, fudeu. Agora é. Aí, mas. A gente é mais foda, cara. Tá, e nesse jogo a gente não vai poder usar Mega Evolução, cara. Nesse jogo, pelo menos. Mas vamos lá, aqui, curar todos. Curar todo mundo, né, pra. Sei lá.
Cara, mas o tanto de Pokémon que a gente tem aqui na box, cara. Talvez a série que eu mais tenho Pokémon na box, dentro da box. Mas não faz mal. Opa! A Corko. Corko começa com Greninja, cara. Mas com Greninja Dynamax. Que tal? Que tal, Greninja Dynamax? Que tal? Que tal? Tá, coloco aqui. Max Chaser! Eu quero que ele aprenda Dark Pulse pra eu destruir tudo. Nossa, cara. Olha, ele tem Speed Boost. Pelo menos ele vai tirar o cartão vermelho e vai aproveitar pra eu derrotar. Aê, cara. Boa, Sasuke. Mano, Sasuke. Ganhando só item pra vender. Isso aqui é um farm, cara. A melhor coisa de farmar. Ah, não, não vou enfrentar ninguém aqui não. Tá. Agora aqui tem o cabinho que ensina o Rock Slide, não é? Que eu queria ensinar pro meu Tyrantrum. Ou não sei, cara, porque eu acho que ele já evolui por level. Eu acho, não sei. Posso estar enganado? Posso. Nossa, Night Lash. Boa. Olha, eu virei o Greninjão. O daorão. Agora eu acho que ele é mais físico, não é? Deixa eu ver. É, deixa eu ver o Scald agora. É, eu realmente vou morrer de qualquer jeito, mas não faz mal. Rex, Mecana, Força. Toma esse Close Combat na cara, filho da peste. Ah, eu esqueci desse bicho. Esqueci. Amanda, vai, nunca mais usei. Nossa. Cara, eu tô bem podre. Tô bué podre. Energy Ball. Tá, eu tenho um Wing Attack que tira dano. É, tipo, pelo menos faz alguma coisa. Pronto, agora fudeu, cara. Eu tô sem itens. Agora qual é o nível que o Tyrantrum. Oh, Ancient Voice. Rock Slide, ele me deu TM do Rock Slide. Ele não me deu Rock Slide, ele me deu TM do Rock Slide. Boa! Mas eu não vou ensinar pelo menos por enquanto. Mas. Porque eu acho que o Tyrantrum aprende por level. E outro, eu acho que o Crocodile não vai ser de grande ajuda com. Nossa, porque eu usei Stone Edge, cara. Era pra. Boa. Primeiro pra trocar. Não era nem pra. Nossa! Nossa senhora! Vou morrer, cara. Vou morrer. Tem jeito não. Vai, Gustavo. Vai, aumenta aí. Usa um Swagger aí pra ele errar aí. Ele vai tomar muito dano. Cava, cava, cava. Nossa, o desgraçado ali saiu da confusão. Tá. Ah, outro Like a Rock. É o Midnight. Tome. Eu acho que ele é Dark. E tem esse aí, que é o Tusk. Crunch. Crocoroc é o único que vai resistir, cara, a isso tudo. Eu quero que ele aprenda full play, que é o melhor ataque tipo Dark. Pera aí, Pocket PC. Pocket PC! Pra eu tirar todo mundo que morreu, cara, que todo mundo tá fudido aqui na minha equipa. Todo mundo tá fudido. Todo mundo. E essa vai ser minha equipe, cara. Eu queria um Kleivor. Mas eu acho que. Eu não sei como é que evolui o site pra Kleivor. Eu não sei, cara. Pelo menos nesse jogo. Mas se eu soubesse, eu não sei, cara. Como é que ele evolui? Não sei. Sinceramente, eu tô tentando procurar, mas não sei, cara. O cara só tem porra de Slowpoke. Tá, Exiso. Tome. Tome. Senhora, mas também. Meio SUS isso aí, hein? Meio SUS. Tá, mas enfim. O Sceptile eu acho que eu vou ficar com ele porque ele tá desobedecendo menos. Aí ele tá ajudando. Aí. O Mudsdale! Nossa, esse Pokémon vai me dar XP, hein? Não, você não vai. Macho.
Mata na hora. Não. Boa, boa. 1.700, olha isso, cara. Olha isso, cara. Nossa, melhor farm de XP aqui, gostei. É, mas mesmo o Graveler. Nossa, o Graveler vai tomar. Tomar, tomar, mamou. Mamou. Enfim, vamos lá. Lilligant, não sei que tipo ela é. No Inclement Emerald ela é. Fada. Ela é fada no. Nossa, mas aqui vai dar compliqueira, hein? Mas eu acho que aquela é só grama mesmo. Pelo menos eu acho, não sei. Ao creme, nossa. Macho, não tem o ataque tipo. Ataque que é counter de fada. Fada é. Eu acho que se eu usar o Scizor, sim, mas eu não vou usar um Scizor, eu quero um Cleavor. Nunca usei um Cleavor, mas. Tá, tudo depende do nosso. Da nossa equipa. Tá, vou usar o Sceptile. Eu acho que. Acho que o Sceptile não é dragão, não, cara. Eu tô começando a achar. Eu não sei. Não sei, é, parece que não. Tipo assim, não parece. Nossa, esse rabo. Agora eu vou ter que usar a Energy Ball. Olha, não parece que. Tipo assim, ele não tá aparecendo que é. Como é que se diz? Que ele é. Sei lá. Não tá parecendo que ele é dragão. Deixa eu ver. Ele é Grass! Nossa, então ele só é Grass. Pronto, pronto, pois é. É, aí já tem como não. Vai levar X4 de gelo. Então tenho aqui um Melo e Linda e Subim. Bom, agora sai daqui. Sai, Pokémon! Pokémons! Ah, filho da mãe! Me viu! Filha da mãe, no caso. Tá. Thunderbolt. Pelo menos a Amanda aprendeu o Thunderbolt. É, Volt Switch pra sair do campo. Não sei qual é o Pokémon que ela vai aprender, né? Se ela vai jogar, mas. Pidgeot! Nossa, cara! Saudade, cara, do Pidgeot! Pelo menos do Ash. Dual Wing Beat. Não é bom esse ataque até, mas. Porra, tirar 40 de dano duas vezes, cara. Eu queria era outro. Nossa, segurou. Quase que o cabo me via. Tá, aqui eu não sei o que. Eu não sei o que é isso, cara. Aqui é. Aqui em Lavender. O que que eu vou fazer aqui? Eu tenho quantos minutos? Meu Deus! 27 minutos, cara. Já tá na hora de finalizar, hein, Gustavo? Pois tá, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sino para não perder as notificações. Valeu, falou, até mais.